alterações na organização interna da Polícia Civil. As mudanças estão em um projeto de lei complementar de autoria do governador que tramita aqui na Assembleia Legislativa. Foram convidados para essa audiência pública representantes de vários servidores, como delegados, escrivães e peritos. Nós passamos a transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte a reunião ordinária desta quarta-feira. Em pauta, dois vetos do governador a projetos aprovados pela Assembleia. Um veto parcial ao projeto com diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2022 e um veto total a um projeto que trata do Programa de Descentralização de Serviços para as Entidades do Terceiro Setor. Os trabalhos foram abertos pelo deputado Antônio Carlos Arantes, lembrando que a reunião sempre se inicia pela leitura da ata da reunião anterior, hoje com o deputado Zé Reis. Vamos acompanhar a reunião. Presidente do Conselho Curador da Fundação Hospitalar São Francisco de Assis e Helder Iancons, superintendente-geral da Fundação, e a excelentíssima senhora deputada Ione Pinheiro, autora do regimento, autora do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidados, ouve-se o hino nacional, após a exibição de vídeo. Fazem uso da palavra a deputada Ione Pinheiro e, após a entrega de placa, o diácono Paulo Franco Tatson. Isso posto, o presidente profere em palavras alusivas ao evento, agradece a presença de todos e, cumprindo o objetivo da convocação, encerra a reunião. Convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 5, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Da mesma forma, presidente, apresentamos no dia de hoje a ata da reunião de ordinária da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 5 de outubro de 2021. Na presidência do deputado Sargento Rodrigues, às 14 horas, compareceram os deputados Coronel Henrique, deputado Dalmo Ribeiro Silva, deputado Douglas Melo, deputado João Vitor Xavier, Leandro Genaro, professor Ineu, sargento Rodrigues e o deputado Virgílio Guimarães. Com a presença de 8 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e deputados para a ordinária de amanhã, dia 6, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Por isso, é o que temos, presidente. Em discussão, as atas. Não havendo quem sobre elas se manifeste, doa as aprovadas. Pela ordem, presidente. Só um minutinho, tá? A leitura da mensagem. Com a palavra, deputado Fernando Pacheco, para que possa proceder à leitura da mensagem aqui à sua disposição. Mensagem do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 158/2021, encaminhando substitutivo ao projeto de lei número 1202/2019, que autoriza o Estado, por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de recuperação fiscal e da outras providências, e solicitando seja atribuído regime de urgência à tramitação do referido projeto de lei. Mensagem número 159/2021, encaminhando o projeto de lei número 3199/2021, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado nos termos que especifica. Estas são as mensagens, presidente. Correspondência, ofício número 825/2021, do presidente do Tribunal de Justiça, encaminhando o projeto de lei complementar
número 72/2021, que altera a Lei Complementar número 59, de 18 de janeiro de 2001, e dá outras providências. Esta é a correspondência, presidente. Obrigado, deputado Fernando Pacheco. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Antes, porém, com a palavra, pela ordem, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Muito obrigado, caríssimo presidente. Eu gostaria de manifestar a nossa satisfação, a nossa alegria, e parabenizando neste momento o nosso INDI, também a nossa Secretaria de Desenvolvimento Econômico, na pessoa do presidente João Paulo, na pessoa também do secretário Fernando Vassalho. Na manhã de hoje foram já as nossas instituições, foram agraciados nos Estados Unidos com instituições que muito trabalharam e que põem em destaque internacional, através de vários investimentos que foram feitos em Minas Gerais, na ordem de 176 bilhões em 2019. E agora, de janeiro a agosto, 47 bilhões de investimentos privados, com todas as dificuldades dessa pandemia. Realmente é um momento importante. Eu quero apresentar aí ao nosso INDI, à nossa Secretaria de Desenvolvimento Econômico, as nossas felicitações pela condução que vem tendo nessas duas importantes pastas do desenvolvimento econômico de Minas Gerais. O governador realmente tem, com toda a sua maestria, conduzido muito bem. A gente chega ao INDI hoje, a gente sabe quantos investimentos que estão procurando. O empresário vem ao INDI porque tem uma segurança jurídica para trazer os seus negócios, seus investimentos. E, ao outro lado também, o nosso secretário de Desenvolvimento Econômico e toda a sua equipe, que eu faço muita questão de agradecer sempre, todas as vezes que realmente o próprio secretário Fernando, como João Paulo Braga, e toda a sua equipe têm demonstrado, acima de tudo, um grande carinho e a confiança aos empresários que vêm para cá. Então, quero congratular com esses dois importantes prêmios internacionais. Aliás, é a primeira vez que hoje tanto a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e INDI recebem, inclusive, uma galhardia tão forte como esta. É um prêmio mesmo de produtividade, é um prêmio, acima de tudo, de trabalho desenvolvido por tantas pessoas que ficam na Secretaria e no INDI. Então, está de parabéns o governador, está de parabéns o nosso presidente do INDI, toda a sua equipe, e também ao nosso secretário Fernando Vassalho por essa grande conquista nessa manhã. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Dalmo Ribeiro. Pela ordem, deputada Rosângela Reis. Excelentíssimo presidente, eu gostaria também de me manifestar aqui sobre a nossa estada em plenário presencial. Acho importante, uma vez que nós já temos todas as condições aqui de manter distanciamento, de podermos aqui ter aqui as divisórias entre as cadeiras, do uso do álcool em gel, de podermos aqui voltar a essas reuniões presenciais que são importantíssimas, que nos dará, como deputados, uma forma melhor de poder executar o nosso trabalho para o nosso povo mineiro. Aproveitando aqui, presidente, eu gostaria também de parabenizar todos os prefeitos. Hoje, dia 6 de outubro, dia do prefeito. Esses prefeitos dos 853 municípios do nosso estado, que se dispõem a trabalhar em prol da atividade física, das pessoas, né, e de poder ali realizar um bom trabalho de gestão nos municípios. Nós temos muitos prefeitos que se dedicam às suas vidas em prol da cidade. Então, eu quero aqui deixar os meus parabéns a cada um de vocês que estão nos municípios e zelando pelas pessoas e pelo cuidado das cidades. E quero aqui também dizer, né, que hoje eu estive com a secretária da SEDESE, Elizabeth Jucá,
né, buscando a ela uma forma de podermos ajudar as comunidades terapêuticas do nosso estado de Minas Gerais. Que o estado possa estar criando formas de investir nas comunidades terapêuticas do nosso estado, que essas comunidades que realizam um trabalho voluntário, que realizam um trabalho de amor, de dedicação, para buscar, né, nas pessoas uma mudança de vida. E tem muitos casos de comunidades que são ali no Vale do Aço, né, são exemplos do trabalho no estado de Minas Gerais. Parabéns também a todas as comunidades e agradeço à secretária, a Elizabeth Jucá, pelo empenho, pela dedicação a esse trabalho, né, e que está prestes também a abrir mais o edital para que as entidades possam pleitear formas de ter também um subsídio, né, de quando acolhe essas pessoas, tenha condição de realmente custear, né, esse trabalho com esmero, com sucesso. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputada Rosângela Reis. Pela ordem, deputado Duarte Becher. Meu presidente, senhoras e senhores deputados, é só para dizer da nossa alegria, senhor presidente. O projeto que tramitou nasceu nessa casa e o governo de Minas anunciou o pagamento do auxílio emergencial. Né? Esse dinheiro que vai chegar, chega numa boa hora, né? No momento em que ainda estamos faltando emprego, né? A renda diminuiu. Eu queria aqui deixar consignado a nossa fala como motivo de muita alegria pelo início do pagamento. Isso prova que o Estado de Minas conseguiu reverter a situação que era extremamente deficitária, consegue honrar os seus compromissos com os servidores, com aqueles que tiveram suas aposentadorias, as férias-prêmios, e agora pagar o auxílio emergencial. Diante do quadro que está instalado no mundo, né, o mundo de pandemia, o mundo de desemprego, nós vemos que aqui em Minas Gerais, o pagamento desse auxílio, ele é um momento de se louvar, de agradecer e de parabenizar. Porque você vê quantas dificuldades passam outras pessoas no nosso país e no mundo todo nesse momento. E você vê o governo de Minas anunciar o pagamento do auxílio. Auxílio esse que nasceu nessa casa, com o nosso trabalho, com o nosso apoio, mas que foi abraçado integralmente pelo governo do Estado e agora propiciando o seu pagamento. Então, nós como parlamentares, nós que estamos aí constantemente visitando as bases, eu que viajo o sul de Minas toda, a região que nós trabalhamos, o Vale de Jequitinhonha, a região Campo das Vertentes, a gente tem um trabalho bem detalhado no estado de Minas, a gente chega e quantos prefeitos nos falam que as pessoas estão indo nas prefeituras para pedir cesta básica. Quase todo município tem dificuldade. E poder dizer aqui hoje, nesta quarta-feira, retornando aos trabalhos presenciais, a primeira reunião em que os deputados farão as votações no sinal, não mais pelo celular. É uma volta nossa. E poder dizer que Minas Gerais pagará um valor expressivo às pessoas vulneráveis, às pessoas com dificuldade. O auxílio, então, será pago essa semana. É de comemorar, é de brindar, é de agradecer. Sei que não é tudo que precisa, mas é um bom início, é uma ótima ação. Nós temos que valorizar, porque nasceu nessa casa e o governo cumpre essa semana o pagamento. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Duarte Becher. Agora com a palavra, deputado André Quintão. Presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, senhores deputados, senhoras deputadas, público que acompanha a TV Assembleia, também pelas redes sociais. Eu queria também aqui hoje
compartilhar, em primeiro lugar, a alegria de uma proposta que nasceu, foi concebida, foi aprovada, foi discutida e foi apresentada sob a forma de proposição de lei e se tornou lei, se efetivando a partir do dia 14 de outubro deste ano. O pagamento oriundo do programa Força Família, resultado da ação do Poder Legislativo, que entendeu que no momento emergencial da pandemia, que traz efeitos sociais e econômicos perversos, além dos humanitários, 600 mil mortes que são irreparáveis, mas a pandemia traz a recessão, o desemprego, a queda da renda média do cidadão, que é submetido, principalmente num período onde a inflação de alimentos avança, a determinadas e múltiplas privações e vulnerabilidades sociais. Então, queria aqui cumprimentar cada deputado, cada deputada, em especial o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, que tivemos a vontade e a coragem de avançar num território de transferência de renda, ainda que emergencial, muito importante. Agora, eu não poderia deixar de registrar desta tribuna, lamentar com indignação a fala do senhor governador quando anunciou publicamente que o governo iria cumprir a determinação da Assembleia e iniciar o pagamento. O governador fez uma ressalva de que a parcela única de R$ 600 iria ser utilizada em grande parte ou na totalidade para as pessoas gastarem em bar e em botecos. Olha, é inadmissível a fala de um governador dessa natureza. Revela um preconceito contra as pessoas mais pobres. E pior do que isso, revela um desconhecimento de como estes recursos são utilizados desde a instituição do programa Bolsa Família. Olha, os especialistas, e ótimos que são, da Fundação João Pinheiro, com certeza devem ter se arrepiado com essa declaração do governador, porque são múltiplos estudos internacionais, nacionais, de instituições reconhecidas, que mostram que a transferência de renda, que é inclusive gerida e recebida preferencialmente pela mulher, é utilizado, em média, eu vou falar dados do auxílio emergencial, compra de alimentos, 53%, pagamento de contas, 25%, despesas de casa, 16%, outras despesas, 4%, farmácia, 1%. Mas não precisa dos dados ou dos estudos para que o governador não cometa uma declaração lastimável como essa. Será que o governador não está vendo que as pessoas estão fazendo fila para pegar osso em açougue ou comprar osso em açougue? Será que o governador não tem ideia de tantas pessoas que estão em situação de insegurança alimentar grave? Insegurança alimentar grave atende pelo nome de fome. 19 milhões de brasileiros e brasileiras. Será que o governador não sabe que a renda média na pandemia do brasileiro caiu mais de 10% na média? E se na média foi 10%, para os mais pobres foi muito mais?
Será que o governador não tem compaixão? Parece que ele foi obrigado, que ele teve que pagar isso de má vontade. Oh, vou anunciar, até porque para anunciar ele é muito bom. Antes da Assembleia votar, ele anunciou no Twitter dele. Quando ele anunciou no Twitter dele, ele não reclamou de ser parcela única, ele quis passar na frente da Assembleia. Até com um valor equivocado, porque a Assembleia estava discutindo já ampliar para R$600, que é o valor de uma parcela naquela época do Auxílio Federal. Então, naquela época, ele não falou que era ruim que o pessoal ia em boteco, não. Naquela época, ele quis dar, né, passar na frente da Assembleia Legislativa. Agora que ele teve que pagar, porque virou lei, aí ele, ó, estou pagando, mas olha, esse pessoal vai gastar isso aí em boteco. Olha, não me estranha, deputada Beatriz, porque uma outra fala que me indignou, eu não vou entrar aqui na briga do Partido Novo, dele com o Amoedo, mas não posso deixar aqui de comentar a comparação que ele fez ao criticar o Amoedo, porque o Amoedo parece que quer distância do Bolsonaro e o governador quer dar as mãos ao Bolsonaro. Aí ele fala que isso aí, esse comportamento do Amoedo, é igual o comportamento de ex-mulher, porque ex-mulher tem obsessão de destruir ex-marido. Olha, sinceramente, são palavras e gestos. Vai num evento público, a galera negacionista, bolsonarista, fala para o governador, tira, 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 ele vai tirar a máscara. Posa do lado de criança, em trajes militares, com arma na mão. Sinceramente, ele é governador de Minas Gerais. Agora, se ele acha que a transferência de renda mensal, ainda que parcela menor, é mais efetiva, vou usar o termo que ele falou, não, se passar uma parcela mensal, vou pedir já ao deputado Gustavo Valadares, líder do governo, para acelerar aqui a tramitação de projetos da deputada Andréia de Jesus, e tem um projeto meu com a deputada Beatriz, 2659, que estabelece a renda básica estadual, que é uma parcela mensal permanente de R$ 150,00, complementar ao programa Bolsa Família. Porque na lógica federativa, é importante que estados e municípios complementem a renda. Talvez o governador não compreendeu. O Auxílio Emergencial Mineiro, o programa Força Família, é emergencial. É um valor único. É para a pessoa pagar a conta do aluguel antes de cair no despejo. Pagar as contas antes de ter luz cortada. Pagar a conta antes de um parente, de um filho, morrer por falta de medicamento. É porque a lata está vazia, a panela está vazia. É para fechar as contas, ajudar a fechar as contas, porque esse valor não fecha a conta. Agora o governador, agora não vou nem comentar, governador que alega razão de veto baseada em fake news. Eu não vi na razão do veto dele nada de terceiro banheiro. Perto do Bolsonaro, para fazer média, para ganhar aplauso de gente bolsonarista, aí ele faz, joga para a plateia. Mas na razão do veto, eu não vi esse argumento. Aí anuncia o auxílio emergencial mineiro, mas fala, ah, mas que pena que eles vão gastar em boteco. Olha, é inacreditável. Quando as pessoas comentaram, não, isso aí deve ser fake news. Não é possível. Eu não acredito que o governador vai falar um negócio desse. As pessoas fazendo fila para pegar osso. E ele não falou assim, tem gente, não, é a maioria, a maior parte. Muitas pessoas gastam quase a totalidade. Isso é uma visão de mundo preconceituosa. Agora, uma outra coisa que me estranha, porque ele é ultraliberal.
mas quer tolher a liberdade das pessoas também em como gastar o recurso, né? Isso também é uma contradição. Agora, o que é importante mesmo é que a Assembleia fez a sua parte, que a Assembleia instituiu uma renda emergencial que vai ajudar 1 milhão de famílias. 1 milhão de famílias cuja renda per capita familiar não chega a R$ 89,00. Imagine uma família com 4 pessoas que tem uma renda total familiar de R$ 360,00. Será que essa pessoa, ao acessar R$ 600,00, uma mãe, ela vai gastar o dinheiro em boteco? Peguem as pesquisas do Bolsa Família, peguem os estudos internacionais. Preconceito de contra pobre é inadmissível. Queria aqui registrar com indignação, eu que sou militante dessa área. Esse argumento foi o argumento dos detratores, daqueles que queriam derrubar o Bolsa Família no seu início de implantação, sem reconhecer, entrando também no campo da economia, que transferir renda descentralizada afeta positivamente a economia, aumenta o consumo, dinamiza economias locais de municípios pequenos. Isso está comprovado. O governador devia vir a público e pedir desculpa para 1 milhão de famílias que vão receber esse recurso. Não é feio pedir desculpa. É melhor do que insistir em discurso para fazer média com bolsonarista. O governador pode ficar do lado do Bolsonaro, todo mundo já sabe que ele está com o Bolsonaro. Aliás, ele foi eleito dizendo que ia trair o candidato do partido dele e ia ficar com o Bolsonaro. Aliás, quem teve obsessão nesse caso foi o governador, obsessão de dar as mãos ao Bolsonaro para ganhar a eleição aqui em Minas. Agora, como disse, isso não vai nos desviar do principal. O principal é reconhecer a importância da Assembleia, é orientar as famílias, passo a passo, para que elas acessem esse benefício. O fundamental é o governo, ao invés de não utilizar recurso do FEM na sua integralidade para a finalidade objetiva, que é combater a fome e a miséria, utilizar esse recurso para garantir a efetivação do projeto de lei 2659, que institui a renda básica estadual, complementar do Estado, R$ 150,00 por mês. Entendi que isso o governador concorda. Então, eu queria pedir novamente aqui a base de governo para a gente acelerar esse projeto, porque aí, talvez, na sanção dele, o governador possa dizer, não, aquele emergencial eu fui obrigado, né, porque a Assembleia aprovou, era o dinheiro lá do Recomeça Minas, não tinha jeito. Aquele ali o pessoal gastou, deve ter gasto, na visão dele, né, que eu discordo frontalmente, no boteco. Agora, esse aqui está muito bom, porque esse aqui é mensal, permanente, corrigido pela inflação. Esse aqui vai ter muita efetividade. Então, acho que a continuidade dessa intenção do governador de ter uma renda permanente, a Assembleia, mais uma vez, está dando oportunidade. Basta ele, junto à sua base, acelerar a tramitação desse projeto. Então, é isso que eu queria registrar, presidente. Mas, mais uma vez, lamentar essa sucessão de equívocos do governador. Tirar máscara em ambiente público. Falar que ex-mulher tem obsessão de destruir ex-marido. Que pobre gasta dinheiro de transferência de renda em boteco. E de tirar foto para agradar o Bolsonaro com criança portando arma. Lamentável, governador Zema. Uma palavra, deputado Virgílio Guimarães.
Senhor presidente, nobre deputado Antônio Carlos Arantes, demais deputados e deputadas. No dia de ontem, com tristeza, estive no cemitério de Santa Helena, em Sete Lagoas, assistindo às cerimônias fúnebres de uma pessoa símbolo daquela cidade, o empresário Antônio Pontes da Fonseca, vítima aos 82 anos de idade das consequências da Covid-19, esse flagelo que se abate sobre o nosso planeta. Flagelo maior ainda em Sete Lagoas, para os seus parentes, amigos, colaboradores, um homem que engrandeceu a história da cidade, começando de uma condição humilde, uma condição de pobreza, pelo trabalho, alcançou os pontos mais altos do empreendedorismo daquela cidade. É Calcete, que é uma empresa símbolo de lá, na mineração, na siderurgia, mas também no cooperativismo de crédito, no desenvolvimento do esporte, da educação, da cultura, áreas que sempre deu grande colaboração. Teve alguma participação na política, mas sempre de uma maneira grandiosa, e aqui deixo as minhas homenagens a esse grande cidadão Sete Lagoano, onde estive nas cerimônias fúnebres ontem, e deixo, sobretudo, um abraço à sua família, à viúva, às suas três filhas, ao seu filho, enfim, a todos aqueles da sua família, do seu círculo de amizades. E por causa disso tudo, senhor presidente, eu solicito que também, dentro do meu período de fala, um minuto de silêncio em homenagem a Antônio Pontes da Fonseca, de Sete Lagoas. É regimental. Silêncio, por favor. Obrigado, senhor presidente. Obrigado a cada um obrigado, de vocês. Obrigado, deputado Virgílio. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, fato que chamou a atenção do mundo inteiro essa semana, além da expansão, do prosseguimento da pandemia de Covid-19, além das coisas absurdas, histriônicas que acontecem no nosso país, teve algo que chamou mais atenção, que foi a falência do sistema Facebook, Instagram, WhatsApp. Durante 6 horas, de uma forma planetária, esses três sistemas de comunicação ficaram fora do ar. Não vou entrar aqui nos prejuízos causados aos seus usuários, não vou aqui tentar decifrar as questões que levaram a esse apagão, que levaram a essa queda, essa pane que assolou o planeta inteiro e que mostra, entre outras coisas, que ninguém pode ficar à mercê de sistemas multinacionais, de sistemas oligopolistas que acabam submetendo a vida de todos os cidadãos, não só a um domínio, às vezes, de propaganda, às vezes, de ideologia, às vezes de critérios, mas seguramente aos seus critérios de segurança, como ficou demonstrado. Mas, senhor presidente, esse tema
tal como apresentei até agora, está em todos os jornais. Todos falam, mas há um tema que nos diz respeito, e a mim também, de uma forma muito especial. Quando aqui cheguei, na Assembleia Legislativa de Minas, em 2019, pouco depois, chegou também aqui o projeto para que Minas fizesse o seu dever de casa para votar um reequilíbrio fiscal. Precisa de critérios para o reequilíbrio fiscal. E nessa época, senhor presidente, apontei que o reequilíbrio fiscal é importante, quero reafirmar aqui, a questão do equilíbrio fiscal não é uma questão de ideologia, é uma questão de situação real. Pode-se dar um tratamento ou outro, de acordo com projetos para o país, projetos para o Estado, da ideologia, dos compromissos de classe, que cada um tenha. Mas não há como, magicamente, dizer que o problema não exista. E desde essa época, em 2019, que eu tenho apontado aqui, em seguida os projetos de lei, em seguida os pronunciamentos, que existem alguns setores que estão à margem da nossa tributação. Ou seja, nós podemos buscar o reequilíbrio fiscal de várias maneiras. O único não é a contenção das despesas. Eventualmente pode ser também, quase sempre é também um caminho a contenção das despesas. Quando em vez, é fundamental que se faça uma revisão das despesas, aonde pode-se cortar, economizar, aumentar a eficiência, mas tem que buscar também as maneiras saudáveis do equilíbrio fiscal. A principal, a mais saudável de todas, é através do crescimento econômico, de destravar o investimento. Essa é a maneira melhor de aumentar a arrecadação, de cumprir com os nossos deveres, com todos felizes, todos aplaudindo. Quem paga imposto a mais, porque fatura a mais, paga de uma maneira saudável e, por que não, paga de uma maneira satisfeita. O imposto, é bom saber, que o nome deriva de algo que é imposto. Portanto, é algo que é obrigação. Ninguém gosta, senão o nome seria proposto, não imposto. Mas quando o imposto deriva de um crescimento econômico, ele é um crescimento saudável, ele é agradável à população, sobretudo à população que mais precisa. Quando o sistema de tributação é justo, bem distribuído, incidindo sobre quem mais pode, para socorrer aqueles que menos podem. E eu apontei, senhor presidente, que o principal nicho de cobrança de novos tributos, portanto, um outro nicho, não só a contenção de despesas, não só o crescimento econômico, mas também a tributação de nichos mal resolvidos, ou seja, o que eu chamo de inclusão tributária. Falamos tanto em inclusão dos excluídos, tem setores que estão excluídos da contribuição tributária. E um dos principais deles são esses gigantes multinacionais da comunicação. O ICMS é apto a gravar esses setores. Havia uma dúvida técnica, jurídica, a respeito disso. Nós já temos um tributo sobre a comunicação. O que faz o WhatsApp? O que faz o Facebook e o Instagram? Fazem comunicação. Eu daqui mando uma mensagem, uma curtição, uma curtida, chega imediatamente do outro lado. Isso é comunicação. Mas havia uma dúvida sobre se essa comunicação não já estaria sendo tributada, pois a internet, a transmissão da internet pelas operadoras já é tributada pelo ICMS. Nesses projetos que fiz, eu chamo a atenção do último deles, projeto 2159/2020, ele demonstra de uma maneira cabal que o que esses sistemas fazem é um enlace da comunicação. Portanto, eles têm um sistema próprio
não tributado de comunicação. Tanto que houve a falência da comunicação do WhatsApp e os outros não. Não foi a falência da internet. Não foi a falência daquilo que já é coberto pela tributação brasileira através do ICMS das comunicações. Não. Existe algo próprio de cada um, que é indispensável para a realização da comunicação. Portanto, eles próprios acrescem um elemento de comunicação, lucram com isso e não há tributação alguma. Essa pane que ocorreu essa semana, ela é a demonstração inequívoca de que nós estamos cometendo um deslize tributário sério, deixando excluídos do nosso sistema tributário uma série de contribuintes potenciais importantes, fortes, em crescimento, que oferem lucros absurdos, que cobra até dessa Assembleia Legislativa como o aplicativo Zoom, e não pagam por isso. Quando qualquer um que compra qualquer coisa paga o imposto do consumo. Não há que se falar sobre imposto internacional, sobre esses gigantes da eletrônica. Não. Isso substitui o imposto de renda que eles não pagam. No Brasil, quem paga imposto de renda não deduz da sua obrigação de pagar o ICMS. Um é o imposto de renda, outro imposto sobre o consumo. E a grande vantagem do ICMS sobre os setores de comunicação é que algo não é transferível para o consumidor brasileiro. Não é. Ele, da forma que está no projeto de lei, ele vai incidir completamente sobre as operações não transferíveis, até porque ele não é cobrado sobre as faturas dessas empresas. Mas a legislação brasileira diz que qualquer forma de cobrança, ela se torna obrigatória. Não se fala aqui da publicidade, não. O próprio Facebook já admitiu várias vezes do sistema de apropriação das informações que constituem a matéria-prima das operações lucrativas que esse conjunto de empresas pratica. Portanto, vamos discutir, sim, o equilíbrio fiscal, a começar pela participação, pela inclusão tributária daqueles que podem pagar e pagar muito e hoje estão à margem do sistema de contribuição brasileira e oferindo aqui grandes somas de receitas e lucros do nosso povo, inclusive através do hábito que se cria em torno deles, de uma certa escravidão comportamental em torno deles, para no futuro poder arrecadar e arrancar ainda mais. Portanto, senhor presidente, volto a insistir, vamos discutir, sim, o reequilíbrio fiscal, mas de uma maneira ampla, de uma maneira completa, cobrando, inclusive, o que eu reclamo sempre aqui, não quero tributar através do ICMS as exportações, porque já existe o imposto das exportações, que é um imposto robusto, ágil, que poderia, dependendo da cotação dos minerais, por exemplo, feito o ouro hoje, dar uma importante receita para o sistema de previdência do nosso Estado, superando em muito a economia feita pelas reformas já praticadas. O espectro, portanto, de possibilidades é grande. Temos que abrir nossas mentes, nosso pensamento, para saber que, em primeiro lugar, temos que defender o interesse do nosso povo, mesmo que, eventualmente, temos que cortar algum direito, temos que cortar algo de nossos empreendimentos e de parcela do nosso Estado, desde que isso seja feito de maneira completa, atacando os nichos privilegiados daqueles que usufruem tanto e não pagam nada, o nosso povo estaria cerrando fileiras para que, de uma maneira correta, reencontrássemos o caminho, não só do equilíbrio fiscal, mas, sobretudo,
do crescimento econômico e, portanto, dos investimentos em infraestrutura e benefícios sociais que tanto podemos e merecemos. Entendido. Muito obrigado, deputado Virgílio. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Em sua ausência, deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Na sua ausência, deputado Zé Reis. Com a palavra, deputado Zé Reis. Na sua ausência, deputado Cleitinho Azevedo. Senhor presidente, boa tarde, deputados e deputadas dessa casa aqui, servidores, a população que nos acompanha pela TV Assembleia. Eu queria aqui falar para a população mineira, que a população mineira assistisse esse vídeo que eu vou mostrar aqui para vocês aqui, para vocês saberem também o real motivo da conta da água estar tão cara, que a água está cara demais, não está? Mas pensa você ver uma empresa que é pública, por mais, né, ela é mista, mas ela é pública, ela conseguir pagar remuneração, né, de conselheiros da Copasa nesse valor aqui. Ó. Esse ano de 2021 já vai ser pago agora quase 8 milhões de reais para 6 conselheiros, que ainda não está o presidente da Copasa não, viu gente? Tem 6 conselheiros aqui, tá? Está aqui, eu não tenho problema nenhum de falar isso, eu não tenho indicação nenhuma na Copasa, meu negócio aqui é fiscalizar, que a minha função é essa. Mas pensam comigo, gente, quase 8 milhões no ano de 2021 para 6 conselheiros. Para, às vezes, ir lá uma vez por mês. Uma vez por mês. Isso dividido para cada conselheiro, sabe quanto que dá? 130 mil reais por mês. Por isso que a conta está cara de jeito. Pensa para você ver. 8 milhões de reais só para pagar conselheiro. Vamos dar os nomes aqui dos conselheiros, porque o que me chamou a atenção aqui da justificativa foi o seguinte: manter profissionais com competência, com experiência e motivação. Então, assim, quase um salário de 130 mil reais por mês para ter motivação. Mas você até é doido aí. Então, eu queria falar para esses conselheiros começar a ter motivação para fazer a Copasa trabalhar, para não deixar faltar água, para ter tratamento de esgoto. Porque a gente leu um requerimento aqui hoje, aqui, que mais de 30 cidades, 40 cidades aqui na região metropolitana estão com falta d'água. Falta d'água. Então, esses conselheiros estão na hora de trabalhar, ué. Salário de 130 mil reais. Olha aqui, gente. Com todo o respeito, né, às vossas excelências, mas vamos lá. André Macedo Facó, presidente do conselho. Hélio Marcos Coutinho Beltrão, conselheiro. Joel Musman, conselheiro. Márcio de Lima Leite, conselheiro. Reinaldo Passeni Filho, olha, conselheiro. Esse Reinaldo, se eu não me engano, é o presidente da CEMIG, gente. Então, existe essa troca também de conselho lá. Ele é presidente da CEMIG e vem ser conselheiro da Copasa. O presidente da Copasa, o Carlos Eduardo, é conselheiro da CEMIG. Que legal, que coisa legal. Então está aqui mais um. Gustavo Rocha, conselheiro. João Bosco, representante dos empregados. Então aqui, ó, 7 conselheiros. Fica para o Estado, fica para você pagar essa conta de 200, 300 reais. Quase 8 milhões ao ano. Quase 8 milhões ao ano. Você divide isso aí, dá 130 mil reais para cada conselheiro. Então, eu queria falar para os conselheiros, para começar a dar conselho, né, para os acionistas, para o presidente da Copasa, para fazer essa empresa trabalhar e tomar vergonha na cara e não deixar faltar água para a população mineira. Porque se, é o seguinte, se a população mineira não paga a conta dela, rigorosamente em dia, o que é que a Copasa vai lá e faz? Faz isso aqui, ó, corta, corta. E ainda tem a capacidade de deixar faltar água. Então, eu só queria falar para a população mineira, para vocês realizar esse vídeo aí para todo o Brasil, né? Para mostrar aqui que em Minas Gerais, aqui, uma empresa estatal pública paga para 7 conselheiros anualmente quase 8 milhões de reais, dá um salário de 130 mil reais ao mês. Por isso que essa conta está desse preço aí, ó. Isso precisa acabar. Isso precisa acabar. E eu vou fiscalizar. Vou fiscalizar, que é a minha função fiscalizar, deixar bem claro que não é nada contra ninguém que está aqui, tá? Fique claro isso. Mas uma empresa que é pública, tem a capacidade
né, de não investir dentro da população mineira. Onde tem não sei quantos por cento de pessoas que não têm saneamento básico aqui em Minas Gerais. Quase Minas Gerais inteira não tem saneamento básico. E ter coragem de pagar um conselheiro para ir uma vez por mês, R$130 mil, e eu vou ficar calado? Vou ficar calado vendo uma situação dessa? Onde meu telefone aqui toda hora toca? Cleitinho, falta d'água. Cleitinho, olha que meu esgoto está só aberto. Cleitinho, e a Copasa tem coragem de pagar 7 conselheiros para ir lá uma vez por mês, R$130 mil, quase 8 milhões ao ano. Então é por isso que essa conta está cara. Eu vou ficar calado? Não vou ficar calado. Então eu queria aqui também falar uma situação que é muito importante. Eu fui pela Defensoria Pública, né? Me estão querendo, não sei, não chegou ainda a intimação para mim sobre questão que eu fiz crime com criança. Sabe o que eu fiz com as crianças, gente? Do abrigo, que o abrigo me liberou? Essas crianças, a cuidadora do abrigo disse que o sonho deles era comer um sanduíche, comer um sorvete. Eu fui lá e peguei, acho que se não me engano, foi 11 crianças, eu não vou lembrar aqui agora, aqui não, e levei na lanchonete que estava inaugurando lá na minha cidade, lá, e levei esse pessoal, para essas crianças, para poder comer sanduíche. Eu não estou conseguindo entender esse país aqui. O que eu fiz de errado, gente? Com todo respeito à Defensoria Pública, que já fala Defensoria Pública, não é defensor do público. Então, assim, eu tenho maior respeito, mas de coração, não fiz nada de errado. Ali eu estava mostrando ali para as crianças, ali, que é o sonho delas, agora está chegando o dia das crianças, poder fazer uma alimentação ali, que nunca na vida delas já tinha comido um sanduíche, nunca. Nunca na vida delas. Até uma cuidadora falou para mim, Cleitinho, o sonho dele aqui é comer um sanduíche, comer um sorvete. A gente foi lá e pagou, não fiz nada, nada, nada de errado. E está parecendo que pode chegar aí para mim, aí que eu vou responder por crime. Gente, o que está acontecendo com esse país aqui? Eu queria mostrar uma situação para vocês aqui, deixa eu achar aqui para vocês aqui, que parece que é o... Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês aqui rapidinho. Que é isso aqui que está acontecendo no nosso país, precisa acabar. Sabe? Vou mostrar aqui, que eu recebi aqui, me chamou a atenção, que é o que está parecendo muito com o que eu estou passando. Quer ver aqui, ó? Vocês lembram, né? Aquela moça que esquartejou o marido virou série na Netflix. Aquela Suzana, aquela louca, que é doida, não é doida não, é do capeta mesmo. Matou os próprios pais, fizeram 2 filmes para ela. Agora aquela professora, né, que salvou 28 crianças, ninguém lembra dela. Quer dizer, esse país aqui, o errado tem que ser valorizado, né? Aí eu vou lá, pego 11 crianças, levo, porque é o sonho das crianças comer numa lanchonete, que elas nunca tinham comido um hambúrguer, e eu posso ter crime por ter feito isso. O que está acontecendo nesse país aqui, gente? Tem que ter limite, não tem condição uma situação dessa, não. Ou é porque tem eleição ano que vem? É por isso. Eu só quero dizer que eu não vou parar, não. Só quero dizer isso. Sabe por quê? Quem não deve, não teme. Eu não tenho que temer nada. Nada, nada, nada. Estou fazendo meu trabalho aqui. Respeito todos os parlamentares que tem aqui. Nunca faltei com respeito com nenhum parlamentar aqui. Sabe? Faço meu trabalho aqui, não prejudico ninguém. Fico aqui só fazendo o que a minha função me manda fazer, que é a atribuição de fiscalizar, legislar e representar. Tem uns deputados nesses quase 3 anos de legislatura aqui, os que mais propôs projeto aqui dentro da Assembleia aqui. Pode até não ter passado. Mas se Deus quiser ainda, não vai convencer os deputados aqui, que tem muito projeto bom para passar aqui. Viu? Tem um projeto das placas, que de vez em quando aí o pessoal que fabrica placa fica mandando e-mail para mim lá no meu gabinete falando que não pode aprovar um projeto desse. Pode mandar 1.000 e-mails, 50.000 e-mails que quiser, que ó, o projeto está apto para votar aqui e vai votar esse projeto aqui das placas. É o livre mercado aí. Eu não tenho como, um político aqui, proibir um cidadão de escolher o que quer. Não, o cidadão tem que ter a liberdade de escolher, de escolha dele. Eu não estou aqui fazendo nada contra ninguém que fabrica placa, não, gente. Você pode vender o preço que você quiser. A única coisa que eu estou fazendo aqui, com uma humildade, é fazer o cidadão, o consumidor final, escolher onde quer comprar. Se a minha cidade está R$300, hoje é assim, né? Eu só posso comprar dentro de Divinópolis, emplacado dentro de Divinópolis. Se está R$300, eu tenho que pagar R$300. A única coisa que eu estou fazendo é dando livre mercado. O que vai fazer? Se lá em Itaúna está R$80, se aqui em Belo Horizonte está R$50, ele compra aqui em placa lá em Divinópolis. Então o fabricante da placa pode colocar o preço que quiser, só que o consumidor vai escolher. Então peço aqui, né, o nosso presidente, que vem fazendo um excelente trabalho aqui, né, direcionando 76 deputados aqui, como até saiu a matéria agora, elogiando a Assembleia aqui, a gente estava conversando ali atrás agora com o nosso professor Alencar, é pedir humildemente, né, que possa esse projeto meu ser aprovado. É um projeto simples, não tem problema nenhum, não está indo contra os fabricantes de placa, não tem nada de contra o fabricante de placa, não, gente. Não tem, não existe. O fabricante de placa, se ele quiser colocar R$1.000, ele vai colocar. Agora o consumidor vai escolher.
Se tem uma cidade que é R$800 e tem uma cidade que é R$200, ele vai escolher onde que vai comprar a placa. Então, eu peço humildemente, gente, coloca esse projeto aí para nós aí. Já está quase terminando esse ano, a gente vai para o terceiro ano e vai para o quarto ano. Sabe, eu queria ser, é igual aquele jogador, Alencar, do América, que quer ser artilheiro do Campeonato Brasileiro, quer fazer 25 gols, 27 gols, tem uma média ali de 38 jogos e ter feito 30 gols. É eu aqui, eu quero ter uma média boa de projeto, gente. Coloca esse projeto meu para votar, pelo amor de Deus. Uma média de 4 anos. E eu provei, eu já propus mais de 200 projetos aqui. Deixa eu ter uma média de pelo menos uns 15 projetos. Me ajuda aí, Alencar. Me ajuda aí, deputados. Eu preciso de vocês. Esse projeto é bom. O projeto aqui é para ajudar a população, não é projeto para prejudicar ninguém. Vocês podem ter certeza disso, que sempre que eu levantar aqui nessa tribuna aqui, propor algum projeto aqui, é para poder ajudar o povo mineiro. É para poder trazer igualdade, é para poder trazer justiça, é para fazer as coisas certas aqui. Então, eu queria pedir humildemente aí que nesses projetos meus, que tem muito projeto bom aí, gente, para votar aí, ó. Sabe, para que hora que acabasse o ano, porque eu não sei como é que vai ser o ano que vem aí, se a gente vai continuar aqui, se eu vou voltar lá para o Varejão, mas para poder falar para meus filhos, falar para a minha cidade, falar para os meus netos, assim, ó, passei lá na Assembleia lá e tive a honra de aprovar tantos projetos. Porque o que eu faço aqui, eu faço com amor, faço com gosto. Se a minha atribuição aqui é representar, eu fico aqui todos os dias da minha vida aqui respondendo 200, 300 mensagens por dia. Se a minha função é legislar, eu estou sempre tentando pensar aqui em projetos para poder beneficiar o povo. E se a minha função é fiscalizar, é que eu mais faço, né? Poder fiscalizar o dinheiro público, poder representar a população. Então, peço aqui humildemente aqui a todas as comissões, todos os projetos que for passar meu aí, que olhem com carinho, né? Todos, nas comissões que eu estou lá, como a gente está participando hoje lá da Comissão de Defesa do Consumidor, todos os projetos que eu sou relator, independente se algum projeto, eu até discordo, mas é democracia, se o projeto é constitucional, a gente tem que trazer o projeto para o plenário. O plenário aqui é soberano. Cabe cada deputado aqui falar se tem que votar ou não tem que votar. Então, eu peço também aqui, humildemente, aqui aos 76 deputados, né, que possa, sempre que chegar um projeto meu aí, poder olhar com carinho, poder passar eles, né, para poder vir em plenário aqui e a gente poder votar. Tem um aqui que foi votado agora, em primeiro turno, já passou nas comissões agora, está apto a votar o segundo turno, que é o congelamento das tarifas, que eu acho que é extremamente justo. Tem até um projeto aqui do Marquinhos Lemos também, que é bem parecido com esse projeto que a gente fez aqui sobre a questão dos pedágios, que é coisa injusta que tem aqui em Minas Gerais mesmo. É empresa aí que ganha aí, não faz a duplicação e todo ano automaticamente aumenta a tarifa. Quer dizer, a população paga e não tem, e não tem as obras, né? Não tem um benefício para a população. Então, o justo é congelar. De que essas empresas aí realmente fazem as obras, duplicar, se está no contrato, tem que cumprir o contrato. Agora, a maioria das vezes é isso que acontece, né? Em vez de beneficiar a população nesse contrato, acaba beneficiando só algumas pessoas. Então, isso precisa acabar. Queria muito agradecer, senhor presidente, a minha fala nessa tarde de hoje aqui. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Cleitinho Azevedo. Com a palavra, deputada Beatriz Cerqueira. Esse plenário. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que acompanham os trabalhos da Assembleia Legislativa. Bem, presidente, e toda a população que nos acompanha, os colegas parlamentares que permanecem aqui no plenário, eu pedi a inscrição para trazer um alerta à população, que com certeza já faz o acompanhamento aí das discussões aqui na Assembleia Legislativa. 2019, entre os projetos estratégicos da forma de pensar o Estado, o governo Zema apresentou reforma administrativa, apresentou a proposta de adesão de Minas Gerais ao regime de recuperação fiscal. Então, desde 2019, o governo Zema tenta inserir Minas Gerais numa proposta falida, que não deu certo em lugar nenhum do país, e que aqui, nos debates internos, nas discussões na sociedade, ele não conseguiu demonstrar, não conseguiu comprovar a necessidade da adesão de Minas Gerais ao regime de recuperação fiscal.
que onde foi feita a adesão, quebrou o Estado. É o nosso melhor exemplo, que nós trouxemos muito aos debates durante 2019, foi o Estado do Rio de Janeiro. As implicações da adesão, a perda da autonomia, a injustificada situação para nós abrirmos mão das nossas políticas públicas no Estado para adesão a um regime que em nada acrescentaria para soluções em relação à situação fiscal do Estado. Passou o ano de 2019, nós tivemos já todo o ano de 2020 no enfrentamento de uma pandemia. Hoje nós temos mais de um quarto da população mineira na pobreza ou na extrema pobreza. Nós temos 60% da mão de obra da força de trabalho de Minas Gerais na informalidade, no desemprego ou no desencanto. Nós não temos políticas públicas de geração de emprego e renda. Absurdo o comportamento do governador, que desrespeita a miséria e a fome que está dentro da casa da população mineira, para fazer chacota e dizer daquilo que não conhece. Quem passa fome é que sabe das suas prioridades, e ele fazendo chacota em relação ao auxílio emergencial, sem ter feito política própria de distribuição de renda e de atenção às pessoas durante a pandemia. Vivemos tudo isso. 2021, nós já estamos aí no segundo semestre, e o que aconteceu hoje aqui no plenário, é isso que eu quero chamar a atenção das pessoas, porque esses atos eles são muito rápidos. O pedido do governador para que o projeto de lei 1202, protocolado em 2019, agora com um novo substitutivo, tramite em regime de urgência, esse pedido força a Assembleia Legislativa a votar esse regime de recuperação fiscal. Então, para você que está nos acompanhando, ou que vai ver essa nossa discussão, olhe para as estruturas do Estado e você mesmo vai me dizer se a escola, se o hospital, se as políticas que o Estado, como as que eu acabei de citar, política para a juventude, política de geração de renda, as políticas necessárias que o Estado chegue à população, se essas políticas estão satisfatórias, se está dando tudo certo no Estado ou se tudo que tinha para ser feito já foi feito. Se a sua resposta é não, porque é você que conhece a realidade, você está vivendo aí os problemas no dia a dia, se a resposta é não, o regime de recuperação fiscal vai impedir que todas as questões sociais, todas as questões relacionadas à educação pública, seja ela de nível superior, seja ela educação básica, todas as questões relacionadas à relação do Estado com os municípios, todas as questões relacionadas à saúde e quaisquer políticas públicas que sejam necessárias, não poderão ser feitas se Minas Gerais aderir ao regime de recuperação fiscal. É inexplicável o governador querer que o Estado faça adesão a um regime em que nós perderemos a autonomia. Minas Gerais não terá uma Assembleia Legislativa com autonomia, nem o seu próprio executivo com autonomia para propor e executar suas próprias políticas. Toda a gestão do Estado fica subordinada a uma equipe ligada ao governo federal por 9 anos. Nós estamos dizendo de algo que o governo Zema quer aprovar, não é para ele, para os próximos governos. Nós estamos falando de uma proposta que significa o não-Estado na vida das pessoas. Porque os ricos, pessoal, eles não precisam de Estado mesmo, não. Então, eles não precisam buscar políticas públicas para absolutamente nada, porque aquilo que a Constituição garante como direito, eles já pagam e as têm como mercadoria. A população que não pagará menos impostos, se Minas Gerais aderir ao regime de recuperação fiscal, continuará pagando seus impostos. E esses impostos não serão investidos na melhoria da prestação de serviços que volta para a população, nem na saúde, nem na educação, nem na segurança pública, nem na melhoria da prestação de serviços que o Estado faz através dos seus servidores públicos estaduais, seja da administração direta, da administração indireta, vai autorizar Minas Gerais a se desfazer do seu patrimônio, a vender as suas estatais, sem nenhum processo de participação e de decisão soberana do Estado em relação ao seu próprio patrimônio. Em relação aos serviços públicos e aos servidores, a situação é gravíssima. Nós sabemos que, em todas as áreas, o governo Zema não promoveu nenhuma revisão salarial, recompondo a inflação,
cumprindo políticas específicas, como é no caso da educação, com os reajustes do piso salarial profissional da educação. Há 2 anos, o governo Zema parou. O governo Zema não faz a publicação das aposentadorias das professoras, porque ele não quer fazer a incorporação de um abono de pouco menos de R$ 200 no salário da professora. Não quer incorporar e, por isso, ele não aposenta todas as professoras e demais trabalhadores em educação que já adquiriram direito à aposentadoria. No caso dos concursos públicos, quando o crime da Vale em Brumadinho aconteceu, nós tínhamos uma deficiência de efetivo, corpo de bombeiros, polícia civil, defesa civil, polícia militar, que variava entre 30% e 40%. Ou seja, aquele efetivo que trabalhou na recuperação das pessoas, no suporte às pessoas, e que trabalha até hoje, porque nem todas as pessoas assassinadas pela Vale foram devolvidas aos seus entes queridos, trabalham a mais, porque são menos servidores e, portanto, fazem mais trabalho. No caso da educação, a gente chega até 50% de contratos temporários que deveriam estar sendo preenchidos por concurso público. Nós já chegamos a ter 22 mil nomeações de concurso público por ano. E, recentemente, o governo achou um grande mérito anunciar 3 mil nomeações sem perspectiva de aumentar esse número, sabendo da realidade do Estado, no caso da educação, de mais de 50% de contratação temporária. As questões relacionadas à carreira, que os servidores estão aguardando há 3 anos, qualquer negociação, qualquer avanço, qualquer melhoria, ficam absolutamente todas proibidas. Nós jogaremos Minas Gerais num cenário assustador de precarização das condições de trabalho para os seus servidores, de precarização da prestação de serviços à população. Isso abre porta, talvez seja esse um dos objetivos do governador, para a privatização, no momento em que o Estado ficará impedido, se aderir ao regime de recuperação fiscal, a investir em quaisquer novas propostas de políticas públicas. Ficará proibido de aumentar investimentos, obrigada, em políticas públicas já existentes. Ele vai possivelmente abrir portas para privatizar em detrimento do Estado, que tem a obrigação de prestar serviço público à população. Então, a minha fala aqui hoje, ela é um alerta da gravidade. A gente se assusta quando lideranças e gestores públicos, que deveriam pensar em todos ou pensar na maioria, tentam estabelecer políticas para minorias ou para o seu atendimento da sua visão de mundo. E a visão de mundo do governo Zema é tirar o Estado da sua vida, tirar a saúde pública, a educação pública, tirar perspectivas de geração de emprego e renda, tirar políticas para a juventude, tirar quaisquer perspectivas de política de ampliação e investimento na educação superior do nosso Estado. Aí eu lembro da nossa UENG, da Unimontes, tirar qualquer investimento da agricultura familiar, que é quem põe a comida na nossa mesa, tirar perspectivas do Estado de Minas Gerais, sair de ter 1/4 da sua população na pobreza ou na extrema pobreza. Então, eu faço aqui esse alerta do que é não só o regime de recuperação fiscal, mas esse alerta do que o governo Zema quer ao tentar aprová-lo nos próximos 45 dias, que é exatamente o prazo em relação a esse pedido de urgência que ele apresentou. E a necessidade de nós nos mobilizarmos enquanto sociedade, enquanto população que sente falta do Estado na sua vida, que sente falta de políticas efetivas que melhorem a vida. Nós não temos política de habitação popular no Estado, nós não temos políticas de regulação fundiária no nosso Estado. Faltam muitas políticas, porque o governo Zema, de fato, não as promove, mas não as promove hoje por uma opção política de governo. Se aderirmos ao regime de recuperação fiscal, o Estado ficará proibido, impedido de fazer quaisquer investimentos em políticas que melhorem a população. E aí nós estamos falando dos próximos 2 governos, os próximos 2 governos, as próximas 2 gestões. E pouca efetividade terá o nosso voto em eleger governadores que não poderão cumprir seus compromissos, suas propostas em relação a nenhuma área de política pública no Estado, porque o regime de recuperação fiscal impedirá que isso aconteça. Então, por isso, eu trago esse alerta, a necessidade da mobilização do movimento sindical, do serviço público, mas não só do movimento sindical, porque essa pauta contra o regime de recuperação fiscal não é uma pauta de serviço do servidor público, é também, porque esmaga
porque arrebenta com o servidor público que já durante a pandemia muito dele foi exigido e o governo do Estado não reconhece a importância dos seus servidores públicos. Faço um apelo para a mobilização das nossas classes do funcionalismo, mas um apelo pela mobilização da sociedade mineira. Não é possível que nós assistamos o governo investir numa ideia de submissão, de negação de direitos, em torno de um falso discurso de recuperação fiscal e da necessidade de uma adesão àquilo que não deu certo. E, portanto, em Minas Gerais, a gente não pode aceitar essa submissão e esse ataque aos serviços públicos, aos seus servidores e às políticas públicas. São essas considerações, presidente, para que, a partir de agora, então, além de todas as tarefas que a gente já cumpre aqui na Assembleia Legislativa, como, por exemplo, vou dedicar os meus minutos finais a lembrar da importância da CPI e da CEMIG. Nós recebemos muitas denúncias de empregados da CEMIG que viam a situação como a direção fazia a gestão e não só se indignavam, mas estavam preocupados com o futuro da estatal. Porque a gestão atual da CEMIG fez um aparelhamento de modo que contratos são definidos entre amigos, de modo que partido do governador define, indica, influencia na definição de contratos, negocia. Um membro do diretório do Partido Novo foi quem negociou termos de um contrato que depois seria assinado entre a CEMIG e a empresa. Então, esse aparelhamento que mistura o partido político com seus interesses, o governador com a CEMIG pagando a conta, era uma situação absurda. E só mesmo a força de uma comissão parlamentar de inquérito teria condições de investigar o que agora toda a população mineira tem acesso às informações. Esse aparelhamento, a definição de contrato bilionário sem licitação, a direção da CEMIG indica a sua própria empresa, diretor da CEMIG indica a sua própria empresa para ser contratada, indica empresa de secretário, de ex-secretário de Estado do governo Zema, dirigente do Partido Novo, indica e determina a contratação. E foi o próprio dirigente do Partido Novo que definiu o perfil e a contratação do atual presidente da CEMIG. Então, essa situação de aparelhamento e de utilização de uma estatal importantíssima para o Estado, para fins privados e partidários, nós já estamos comprovando com os trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito. O que nós queremos é que nós tenhamos uma CEMIG forte, estatal e que sirva aos interesses da população mineira. CEMIG não é para servir a interesse de partido político do governador, não é para servir interesse dos amigos do governador ou do partido do governador, e nem é para fazer contratações bilionárias, sem concorrência, sem competição, de modo que uma contratação bilionária, como foi o caso da IBM, que foi a nossa última discussão na CPI, pode subcontratar, também sem licitação e por critérios subjetivos. Então, eu finalizo deixando também esse alerta em relação aos trabalhos da CPI e da CEMIG. Nós queremos a CPI forte, estatal e a serviço dos mineiros. E não queremos regime de recuperação fiscal em Minas Gerais, pela nossa soberania, pelos serviços públicos de qualidade e em defesa da população mineira. Nada disso é minúsculo. Nada disso é minúsculo, como tenta parecer o governador do Estado. São essas considerações, presidente. Muito obrigada. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência informa ao plenário que, por solicitação do governador do Estado, contida na mensagem número 158/2021, projeto de lei número 1202/2019, passa a tramitar em regime de urgência, nos termos do artigo 208 do Regimento Interno.
A presidência informa ao plenário que o projeto de lei número 3.192/2021, que dispõe sobre a visão do plano plurianual de ação governamental, PPAG 2020-2023, para o exercício 2022, e o projeto de lei número 3.191/2021, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado e do orçamento de investimento de empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2022, ambos do Governador do Estado, foram publicados no Diário do Legislativo do dia 2/10/2021. A presidência informa ainda que o prazo de 20 dias para apresentação de emendas aos projetos na Comissão de Fiscalização Financeira teve início ontem, dia 4/10/2021, e será encerrado no dia 25/10/2021. Comissão Especial para emitir parecer sobre a proposta de emenda à Constituição número 71/2021 do Governador do Estado, que altera os artigos 139 e 140 da Constituição do Estado. Pelo bloco Minas, são muitas. O efetivo é a deputada delegada Sheila, suplente de Vitar Quino, o efetivo também Sargento Rodrigues, suplente do deputado Braulio Braz, o efetivo deputado Gil Pereira, suplente Ione Pinheiro. Pelo bloco Luiz Humberto Carneiro, efetivo é o deputado Roberto Andrade, suplente Laura Serrano. Pelo bloco Democracia e Luta, o efetivo é o deputado Gustavo Santana, suplente deputada Beatriz Cerqueira. Comissão Especial para emitir parecer sobre o veto número 2721 de proposições de lei número 2484847, que altera a lei número 19.095, de 2 de agosto de 2010, que disciplina o marketing direto, ativo e cria lista pública de consumidores para a FIC, para o FIC mencione as leis número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, e 15.273, de 29 de julho de 2004, veto parcial mensagem número 151/2021. Pelo bloco Minas, são muitas. O efetivo é o deputado Orgal Andrada e o deputado Arnaldo Silva, suplente o deputado Mário Henrique Caixa e também o deputado Leonídio Bolsas. Pelo bloco, o deputado Luiz Humberto Carneiro, o deputado é o deputado Raul Belém e Guilherme Cunha, suplente o deputado Gustavo Valadares e o deputado Betinho Pinto Coelho. Pelo bloco Democracia e Luta, o efetivo é o deputado Elismar Prado, suplente o deputado Servinho Citrocel. Designo as comissões. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovadas conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 8.437, 9.381, 9.383, 9.384, 9.401, 9.404/2021 da Comissão de Segurança Pública, 9.366, 9.369, 9.390/2021 da Comissão de Administração Pública, 9.378/2021 da Comissão de Direitos Humanos, 9.391, 9.393/2021 da Comissão de Direito da Mulher. Publique-se para fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Segurança Pública, reuniões extraordinárias de 1/10/2021 e de 4/10/2021 e comissões de Administração Pública e Fiscalização Financeira, reuniões extraordinárias de 5/10/2021 e Comissão de Defesa do Consumidor, reuniões extraordinárias de 6/10/2021. Ciente, publique-se. Suspendendo a reunião por alguns minutos para alguns entendimentos. Suspensos os trabalhos aqui no plenário da Assembleia Legislativa. São ao mérito da proposição no que concerne à extensão das possibilidades de dispensa. Nós voltaremos a falar ao vivo direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte, onde foram reabertos os trabalhos da reunião ordinária desta quarta-feira, conduzidos pelo deputado. Vamos ouvir a reunião. O deputado Antônio Carlos Arantes conduz os trabalhos. Gil Pereira e Leonil de Bolsa. Pelo bloco, deputado Luiz Humberto Carneiro, efetivo é a deputada Rosângela Reis, suplente deputado Neivando Pimenta. Pelo bloco, Democracia e Luta, efetivo é a deputada Andréa de Jesus, suplente é a deputada Beninha. Designo as comissões. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 7,
às 14 horas, com a ordem do dia ser publicada. Levanta-se a reunião. Encerrados os trabalhos aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Esta reunião, conduzida pelo deputado Antônio Carlos Arantes, vice-presidente da Assembleia Legislativa, marcou o retorno das atividades unicamente presenciais no plenário da Casa. Há um ano e meio, as reuniões vinham sendo realizadas em